aí, galerinha, quem fala aqui é o Kotaro. Vem que aqui, vamos um vídeo pra vocês. Entra nesse jogo. Ele lembra muito Zelda, né? O jogo Zelda, o nosso... O nosso guerreiro Link, né? Lembra bastante os clássicos também. Eu tô jogando a versão de PC, tá, galerinha? É, a gente pode jogar de dois plays, tá? Então, eu também tô jogando pela primeira vez esse joguinho. É, eu vou trazer ele pela... É bem cópia, né, do Zelda, né? Beleza. Bomba. Bom, esse jogo não tem muito segredo, né, galerinha? Pra quem já jogou Zelda, os clássicos aí. Traga esse aqui de cara rápido, né? Mas os novatos é um ótimo jogo aí pra matar horas, passar tempo. A música tá legal. Esse aqui dá muita nostalgia. Né? Bomba. Vai ser tipo um Bomberman, né? Não? Tem nada, não? Tá, a gente tem aqueles corações ali na nossa vida. Esse jogo lembra demais. Pouco não, lembra muito. Ele tem uma pegada com o Bomberman também. Mosquinha chata, hein? Bom, a gente tem que lamear essas guardar essas matinhas aqui para poder achar vida, né? Vida, moeda. Explode isso aqui. Tá bom. Beleza. Então, o que a gente tem? A gente tem um inventáriozinho. Tem a nossa espadinha ali. Nosso coletinho. Tem 25 moedas. Tem um mapa. A gente não fica só nesse mapinha não, tá, galerinha? A gente vai... Se ele seguir a mesma linha dos clássicos, vai ter vários mapas. Esse jogo
pode se julgar aí, eu acho que com todas as idades aí, não tem violência, nem tal coisas assim. Porque se eu tentar, com certeza eu vou morrer. Cretino, né? Ele podia ter vindo ali e detonar ele. Lembrando, galerinha, que eu vou deixar beleza mais moeda. Eu vou deixar na descrição todas as informações desse joguinho aí. Não é um jogo pesado, tá, galerinha? Então deve rodar até no notebook. Super de boa. Pelo que eu vi, parece ser um joguinho bem grande, tá? Preciso de uma chave ali. Pra cá não tem nada. Opa. Olha. Aquela barrinha ali azul, eu não sei pra que que é ainda. Ah, a gente pega. Também tá lembrando muito Pateta e Max, clássico também de Super Nintendo.
eu vou pegar ele. Thank you.
Oi. Oi. Torninho. Tá, será que eu vou ter que fazer as... mesmo na bosta? Acho não, hein. Dando muito fácil, olha aí.
sangue, quero sangue. Ah, talvez é um chefe, hein? É um chefe. Pegamos a relíquia e... Só isso? É... Tá. Tá certo. Bom, enfim, galerinha. Esse é esse joguinho. Sim. Eu achei que ia ser maior, né? Mas... Enfim... Foi até de boa. Bem de boa mesmo. É... Bom, galerinha, esse joguinho... maior, mas até então eu acredito que o jogo deve estar completo, né? E tá até em análise ainda. Mas, enfim, o jogo dá pra conseguir se editar um pouquinho. É inspirado no Zelda mesmo. E tem pra celular, tá, galerinha? Então vocês podem jogar no celular, então tem. É isso aí, galerinha. Rapidinho.